Aqui, ó. A crise tá feia. A crise tá feia. Eu tô precisando de dinheiro. Vou vender você. Não pode. Vou vender, sim. Vou vender. Não pode. Diz que você dá uma boa grana. Não pode. Pode, sim. Não. As coisas estão muito difíceis pra mim. Animal perigoso, muito destemido. Mantenha a distância segura antes que ele dê um rugido. Aí, ó, o nome no SPC, auxílio emergencial negado, desempregado, mas tá aí, ó, dando close, porque se tem uma coisa que o Liso sabe dar é close. Thank you.
When you find a floof sleeping in its natural habitat, do these two things. Number one, move to the floof. Number two, boop the floof.